O barém. Ali da piscina. Agou, agou, agou. E manjar na planta. A dificuldade de determinar qual é o orixá que é dono da cabeça e não fazer erro. Certas vezes, em certos casos, o orixá foi feito errado por falta de conhecimento da mãe de santo. E aparece um lobo. A gente confirma tudo pelo jogo. Mas talvez o jogo é... não dá uma resposta definitiva. Eu fui feita em 60, mas eu comecei a abrir casa em 73, 74. Eu nunca teve ideia de abrir um terreiro. Mas eu queria ter uma casa, um chão, como se diz aqui, onde pôr meus orixás, meus vasos sagrados. Durante o ano, a gente dá comida a diversos orixás. E está organizado assim que, no princípio do ano, se faz as águas do xará para abrir o ano com limpeza. Depois vem Ogum e Oxóssi. Depois vem Xangô, assim, pelo meio de junho. Vem Obaruaê e Aziabá. E esses orixás são chamados na hora da cerimônia para presenciar durante a festa. E a importância é dada, mas está orixá de acordo com a oferenda que é feita. Agora, na festa das Diabá, são revelados os orixá femininos. E são Iemanjá, Oxum e Ansã, os três grandes orixá femininos. As Diabá, as rainhas, como são chamadas.
Ogunhê. Ogunhê! Xirewa, quero um laió, xireloni. Ogun acuru, quero um laió, xireloni. Xirewa, vivida em cada momento da existência aqui no Brasil. Um homem de candomblé, na hora que ele pega o carro para passear, para trabalhar, ele vai dizer, ah, Ogum tem que me ajudar. Porque Ogum é Deus do ferro, da mecânica, etc. Agora, se vai buscar água numa fonte, ele vai conversar com o Oxum. Cada gesto, cada instante, não há horas sagradas e horas profanas. É uma coisa única. Eu acho que é isso que faz a beleza do candomblé, essa assimilação a cada momento da vida. Oh,
lo se ni kojo ogun asaba di lasa e manja lo se o que você sente quando o orixá lhe pega. Você é consciente e inconsciente, sempre como uma visão diferente do normal. Ao longo da feitura, a sensação se modifica. Nos primeiros tempos, só vamos dizer, é uma coisa muito brutal. E depois vai se afinando e a pessoa sente coisas que os outros não sentem. Não sei bem explicar, nunca soube explicar. Também não procurei muito explicar, porque isso me perturba. Tem que deixar essa ideia de compreensão, de racionalização. Thank you.
A boja e a michola na... Ei, malô! Era uma herança de várias tradições esparsas no meio dos negros, que não tinha uma estrutura primordial coerente que servia de referência. Então se diz, o candomblé não existe na África. Não existe na África, mas existe também. Porque são pedaços de cada aldeia, de cada bairro, onde tem uma tradição que se rejunta para formar um edifício sólido. Na África não existe casa de candomblé que cultua os orixás toda. Você tem uma casa que cultua Xangô, você tem outra casa que cultua Ogum, numa outra casa cultua Oxum. Mas se você rejuntar tudo, então você tem uma coisa estruturada. E ela reconstituiu um edifício novo, sólido, que reflete diferentes partes da África. É africano, mas como uma outra forma. Oxum, ele se banha, ele se enfeita,
ela se ajoelha na água e ela vai se maquiando, ela vai pôr brincos. Ela é muito vaidosa. Tudo isso se explica na dança. Iemanjá dança também, empurrando a água para poder entrar dentro das ondas. Tudo tem um sentido. Oh, yeah.
orixá, uere, uere. Uere, umaló, orixá, uere, uere. Uere, umaló, orixá, uere, uere. Uere, umaló, orixá, uere, uere. Uere, umaló. Orixá, uere, uere. Uere, umaló, orixá, uere, uere. Uere, umaló. Merece um dor.
go hundo da vieche. Tanga, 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 na go hundo da vieche. Tanga, hundo, eu. Uma grande ideia de não refletir, de não procurar saber por que ou por que sim, por que não. Deixa as coisas fluir e aceita elas como elas vêm. Eu acho que a parte da espiritualidade do Brasil é imensa. Qualquer coisa que acontece, sempre se encontra uma parte espiritual nos acontecimentos. O que é, não existe na Europa. Do mundo. Só isso que eu posso dizer.